Let's. Glória a Deus, que bênção, né? Parabéns, Daniel, parabéns, Juliano. Parabéns, muito. Vamos apertar aqui que ele está bocejando, ele está doido para dormir. Vai sair daqui, vai apagar lá em cima. Muito bem, irmãos. É um momento expressivo, Daniel, Juliana. É o que nós cremos porque é o que a Bíblia ensina. O que nós vamos fazer aqui agora é um ato, uma cerimônia extraída da palavra de Deus. Nós não vamos batizar o Caleb, não é? Não vamos aspergir água sobre o Caleb, porque a Bíblia não ensina assim. Nós vamos dedicá-lo ao Senhor, como a Bíblia ensina. Na verdade, como foi feito com o Senhor Jesus. Não apenas isso. Lembrando que este ato aqui, ele tem o seu valor, tem a sua eficácia, Daniel e Juliana. Até um tempo na vida do Caleb, um tempo que vocês vão detectar. É o tempo chamado a idade da consciência, da razão. Vejam se não é interessante. Quando Adão e Eva foram formados, na verdade, o estudo da Bíblia Sagrada, ele está basicamente dividido em 7 etapas, toda a Bíblia Sagrada. Toda a Bíblia Sagrada compreende um período de 7 etapas. Aquilo que nós aprendemos como dispensações, é um tempo, dispensação, é um tempo específico quando Deus trata com o ser humano dentro da sua perspectiva e compreensão de Deus. São 7. E eu vou dar os 7 para vocês. Inocência, consciência, governo humano, patriarcal, lei, graça e governo divino sobre a terra chamada 7. O que nós vamos fazer aqui agora compreende, pelo menos, na vida de todo ser humano, as duas primeiras dispensações, inocência e consciência. Quando Adão e Eva foram formados, eles foram formados dentro de um período de inocência, que terminou no dia em que eles descobriram que estavam nus, porque sempre estiveram nus. Mas a Bíblia diz que eles nunca descobriram isto. Então é o tempo, ou a dispensação chamada de inocência. Quando eles descobriram, eles precisaram, diz a Bíblia, serem cobertos na sua nudez. Duas coisas aconteceram. A primeira foi, na verdade, Daniel e Juliana, um paliativo. Foi um melhorar, uma cibalena, um Tylenol. Aquela coisinha que a gente toma para superar um problema assim, por um tempinho, uma dorzinha de cabeça, coisa e tal. O que foi esse paliativo? Eles descobriram com folhas de árvore. E ali, daqui a 2, 3 dias, a folha ia secar, eles iam ficar nus de novo. Para que isso não acontecesse, a Bíblia diz que Deus os cobriu com peles de animais. E é claro que esta pele de animal
foi tirada de algum animal. E é claro que se foi tirada de algum animal precisou morrer. Tá certo? Aí começou a idade, o período, ou a dispensação da consciência. Eles tiveram consciência. O que nós vamos fazer aqui, vai chegar um dia em que essa inocência do Caleb vai terminar. Ele vai começar a ter ideia, razão do que é certo e do que é errado. Quando isto começar, você varia de criança para criança. Varia muito de criança para criança. Tem que detectar isso, somos nós os pais. Quando esta idade aqui, Juliana e Daniel, acabar, vocês precisam apresentar a Jesus a ele, e ele precisa aceitar a Jesus publicamente como Salvador. Até que isto aconteça, o que nós vamos fazer hoje vai trazer proteção sobre a vida do Caleb. Amém. É isso que é dedicação de criança. Então veja. Rápido, muito rápido. Juízes capítulo 13, versículo 12. Juízes 13, 12. Diz assim: então disse Manoá, pai de Sansão, cumpram-se as tuas palavras, dizendo ao anjo do Senhor, o próprio Senhor, que havia 12. Juízes 13, 12. Que havia prometido um casal, um filho, já que eles eram muito velhos e a mãe de Sansão era estéril. Mas qual será o modo de viver e o serviço do menino? São duas perguntas aqui que vocês precisam responder. Vocês dois. Vocês acabaram de ser abençoados, reconhecidos, favorecidos por Deus, já que vocês foram pais. E vocês precisam entender que há milhares, quem sabe milhões, eu não sei, mas pelo menos milhares, de casais na terra que não podem gerar. Tá certo? Então vocês precisam reconhecer que isso foi uma dádiva de Deus. Amém. Os filhos são herança do Senhor. Amém. Ah? O pai e a mãe de Sansão recebem a promessa de um filho. E agora os dois finalmente, rápido aqui, se encontram com o Senhor, o anjo do Senhor. E o pai de Sansão quer saber o que vai fazer quando o filho nascer. Qual será o modo de viver e o serviço do menino de Sansão? São duas perguntas que nós precisamos fazer a nós mesmos, como pais, não é? Porque vamos precisar respondê-las neste período de vida dos nossos filhos até que chegue o momento quando eles vão escolher, decidir. Mas até então, há um modo de viver. Vocês precisam planejar para o Caleb um modo de viver. Qual vai ser o modo de viver que vocês vão planejar para ele? E é claro, não é? É claro, conhecendo vocês como nós conhecemos, é claro que vai ser um modo de vida extraído da palavra de Deus, está certo? Nada mais do que isso, nada além de, nada aquém e nada além, é claro. É o nosso manual, a nossa regra de vida e de fé. E o serviço, como é que o Caleb vai servir a sua geração? O que é que vocês vão incutir nele? Claro que vai haver uma orientação, sobretudo extraída da palavra de Deus. Vocês, sobretudo, o serviço dele vai ser um serviço que glorifique a Cristo. Não tenham, não, a não ser que haja uma direção específica de Deus, mas não tenham preocupação se ele vai ser, ou forçá-lo, no bom sentido, ainda que seja bom, mas não seria correto, forçá-lo a ser pastor, ou a ser pregador, ou a ser missionário. O que vocês precisam se ocupar é que ele seja salvo. Amém. Se ele vai ser pastor, pregador, missionário, isso é uma
uma decisão entre ele e Deus. Ele vai saber, está me olhando lá. Ele vai decidir isto. Então aí está basicamente, irmãos, que a Bíblia tem, é claro que há um sem número de outros versículos que poderíamos tomar, mas eu acho este daqui expressivo. Daniel e Juliano, de acordo com o que foi exposto aqui na palavra de Deus, diante da igreja, das testemunhas, sobretudo da presença invisível do Espírito de Deus, vocês se comprometem a criar o Caleb nos caminhos do Senhor, dedicando o Caleb para a glória do Senhor Jesus Cristo, ajudando o Caleb a se conduzir nas suas tarefas, socorrendo nas suas necessidades, ainda que ele erre, vocês vão estar ao lado dele, jamais vão voltar as costas para ele. Certo? Então vou pedir à igreja que fique de pé, nós vamos dedicar. Agora vem um momento pior. Quando os pais e a... ficam. Ele vai dar uma espermeadazinha aqui. Ele parece tranquilão, a mim dele aqui. Quem vai documentar, fique tranquilo, Daniel. É assim mesmo, foi assim comigo também. Quem vai documentar, documente, estenda as mãos para cá. Senhor, nós te glorificamos neste momento. Pela vida do Daniel, a vida do Juliano, da Juliana, a vida do Vitor e, sobretudo, a vida do Caleb, Senhor. Nós dedicamos esta criança a ti, como o próprio Senhor Jesus Cristo foi dedicado. Guarda o Caleb, dá saúde, abençoa os seus dias doravante, Senhor. Abençoa seus pais, que esta criança cresça com saúde, saúde física, mental, espiritual. Que o Caleb cresça para glorificar o teu nome e ser uma bênção nas tuas mãos. Recebe-o agora como teu. Nós o apresentamos e o dedicamos a ti. E nós o fazemos em nome do Pai, e em nome do Filho, e em nome do Espírito Santo. E todos digam amém. Parabéns. Deus abençoe Daniel e Vitor, nome de Jesus. Depois, deem um abraço aí nos pais. Parabéns. Louvado seja Deus.